Show realmente bonito com a presença de todos vocês aqui. Pô, nem sei que horas são, sei lá, 3 e pouco da manhã, e tá lotado isso aqui, a galera pra ver o Angra. Muito obrigado de coração, a gente nunca mais vai esquecer isso. Obrigado. A gente tocou aí 2 músicas do disco novo e agora eu quero ouvir vocês cantando comigo aí em peso uma música do disco Rebirth. Essa música se chama Acid Rise.